Aí galerinha, eu fiz esse rego aí, essa saída d'água. Você nem sabe dar pepino depois, porque isso é uma área particular, né? Você tem dono, mas não tem cerca. Porção de lama aí, ó. Vai ter outro lá na frente, eu vou. Aquilo lá é ruim porque a água acumulou do lado direito. Era bom se ela tivesse acumulado do lado esquerdo, porque aí só tem rede para saída d'água do lado esquerdo. Aqui tá funcionando, né? Aqui é um cascalhão, então a máquina não patina. Cascalhão, bom. Só cascalho essa estrada, cascalho natural, né? Aí tá saindo lá, ó. Vamos ver se consegue. Eu acho que eu vou fazer outra valeta ali, ó. Pra lá, ó. Pra aquela vaga lá, tá baixo, ó. Acho que eu vou fazer mais uma pra lá. É isso aí.